Bom dia, boa tarde, boa noite, bem-vindos ao canal G Garage. Ora, como falado no último vídeo, disse-vos que vos iria trazer uma review da nova DLC Goodyear Tires Pack para o Euro Truck Simulator 2. Ora, trata-se de uma DLC, como o próprio nome indica, Goodyear Tires Pack, pack de pneus. E não só, traz também alguns acessórios e algumas skins. Venho aqui então fazer um veredicto, um apanhado desta pequena DLC e uma das minhas duas ou três opiniões pessoais acerca de. Ora bem, esta DLC compreende-se entre pneus. Vou aqui mostrar alguns. Vou mostrar aqui os que a DLC compreende, ou seja, vamos aqui. Ora, pneus. Então, vou fazer aqui uma coisa. Ora, apagar aqui isto tudo. Ficamos então para o eixo da frente. Temos os 315-70. Que é Max N Gen 2, cá está, com as letrazinhas a pintável, 315-70, ou seja, são os pneus normalmente que são utilizados nas jantes de 9 polegadas, que não é o caso, para mim esta seria uma jante de 11, mas pronto. Temos também o 315-70, o Fuel Max S Generation 2, o rastro é ligeiramente diferente. E o 315-80, no mais alto, mas também mais indicado às jantes de 9 polegadas. Bem, já vou deixar aqui uma opinião pessoal acerca desta DLC, neste aspecto. Na minha opinião, faltam cá os 305, os 355, não, peço desculpa, os 385-55 e os 385-65. São os mais utilizados nas jantes largas. Este pneu é mais indicado para as jantes normais ou para as 9 polegadas, visto que os 385 são utilizados em jantes de 11. Mas pronto, está aqui já um lapso para mim da parte da SS, que pode ter várias razões, atenção, pode não ter sido propositado, pode ter sido, por exemplo, falta de licença da própria Goodyear, não ter fornecido essa parte. Mas pronto, estes são os modelos de pneus da frente. 315-70, 315-70 e 315-80. Os modelos Q-Max S em 315-70 e 315-80 e o modelo Fuel Max S em 315-70. No eixo de trás temos exatamente 315-70 Q-Max D e 315-70 Fuel Max D. Já não temos 315-80, outro lapso. Se nós quisermos, por exemplo, calçar o que está 315-80, já não teremos a possibilidade de calçar 315-80 na traseira, ou seja, já o carro fica por desigual. Ficará com o pneu mais alto na frente que o pneu de trás. Não deixa de ser na mesma um bom trabalho em termos de modelagem. Cá estão dois tipos de rastro diferente, mas novamente com este pequeno lapso. Ou seja, em termos de pneus, é tudo. Visto que a DLC não traz 385-55 ou 385-65, não existem pneus de reboque. Para os reboques compráveis. É outra coisa que me deixou um pouco aquém nesta DLC. Mas pronto, vamos à segunda parte desta DLC que está no interior. Parte acessórios. O que é que nós temos aqui como acessórios? Ora então, desativar tudo, só deixar a DLC Goodyear. Ora, para o tablier, temos este tipo caneca, termo, não sei bem o que é, da Goodyear, uma carteira e o balãozinho, o famoso balão, para instalar no tablier. Aqui temos mais umas coisitas. Temos a mesma
cafeteira, termo, a mesma carteira, o mesmo balão. Depois já temos aqui um bloco de notas, caderno e um boné Goodyear. Aqui na parte dos bancos temos também um saco, de viagem, desportivo, da Goodyear. Aqui embaixo podemos pôr a mesma coisa. Nos objetos pendurados temos o air freshener da Goodyear. Já está. Daqui temos de vidros, não existe nada. Na parte traseira não existe nada. São estes acessórios. São nada mais nada menos que 6 acessórios. Com a contar com o air freshener. Parte de acessórios. Sim senhor, é verdade, está bem conseguida. Bastantes acessórios para esta DLC na parte interior cabine. Nada a dizer. Já me perdi. Não era bem para aqui que eu queria vir. Vamos a pinturas. Ora bem, para os carros DSS existem dois tipos de pinturas na DLC. Goodyear, que estão aqui exatamente. Que são elas a Goodyear Dash. Aparecem todos os carros da DLC, da DSS, incluindo as cabines. Ah, não. Pensava eu que. Não. Incluindo as cabines 8x4. Exatamente. Goodyear Dash. E a Goodyear Origins. Senhoras, estão preparadas para as cabines 8x4. Nas versões chassis 8x4. São estas as duas. Goodyear Dash, mais uma vez. E Goodyear Origins. Noutra cabine. Também funciona. Nas outras cabines. Cá está. Cá estão elas. São estas as duas pinturas. Veio também o mesmo tipo de skins para os reboques ownable. Os compráveis. Posso até só aqui trocar o tipo de caixa. Simples caixa. Não era bem isto. Cá está. Ora, tanto para os reboques DSS, cá está. A Goodyear Dash e a Goodyear Origins. Compatíveis com todos os tipos de caixa dos reboques DSS. Cá está. Isoternos, isoternos portas laterais, frigoríficos, frigoríficos portas laterais, chão móvel, tudo. Temos cá tudo. Incluindo doubles, B-doubles e HTC. As pinturas aparecem em todo tipo de caixas e chassis. Cá estão. Como se não bastasse, também aparece nos cronos Profiler. Já está. Nos Dryliner. E por fim nos cool liner. Ou seja, as pinturas também saíram para compatíveis com quem tem os reboques da DLC Chrono. Cá está. Prós da DLC Schwarzmuller. Que para mim já está. Já vos posso mostrar aqui um pequeno update que penso que a SS vai ter que fazer. Até posso mostrar melhor. Reparem bem na altura do logo
da Goodyear. Estão a ver? E agora volto para a outra lateral. Está em baixo. Está aqui um erro que a SAS já vai ter que corrigir. Um erro na skin. Já está. Nada que não se faça, mas aparentemente um pequeno erro. Não sei se nesta se passa igual. Aparentemente penso que não. Apesar de que eu acho que os próprios logos em relação à pintura não estão bem alinhados. Já está. Ainda posso mostrar outro pormenor cá atrás, que eu já tinha dado conta. Reparem bem no tamanho desta faixa. Este triângulo que está aqui a branco. Deste lado é mais comprido. Pequenos pormenores de quem normalmente está atento às skins. Claro que não são coisas graves, coisas que podem ser corrigidas. Nos frigoríficos Schwarzmüller também temos na mesma as skins. Aqui não existe, penso eu, assim aparentemente nenhum erro grave. Apesar de que eu acho que aqui o logo está muito avançado em relação à outra lateral. Podem ver. Aqui já não acontece esse erro que tínhamos na lona. Penso que aparentemente está ok. Cá está. Como podem ver, desta parte da DLC é tudo. Vou-vos tentar mostrar aqui os pneus mais a pormenor. Só aqui num instantinho. Já está. Super bem modelado, super bons pormenores, uma super boa textura. Como vocês podem ver, super porreiro. Está mesmo modelagem 3D feita ao pormenor, super boa textura, muito bem modelado. Lá está. Queria tentar-vos mostrar aqui o rasto. Exatamente. É isso que eu queria fazer. Não, ao contrário. Tentar mostrar aqui o rasto do pneu. Vocês podem ver. Está super bem pormenorizado. Muito bom mesmo. Vou passar aqui ao trás um pouco. Cá está. Super boas texturas mesmo. Caso é um Fuel Max T. Aqui não sei se vos consigo mostrar o rasto, mas como podem ver, super bom pormenor, muito bem feito. Está realmente uma DLC muito bem conseguida neste aspecto. Aqui um Fuel Max S. Podem ver, normalmente os pneus de trás são diferentes dos da frente, os rastros são diferentes. Uns são chamados os pneus de puxo e os outros pneus simples ou direcionais. Aqui a skin. Muito bom pormenor. Metálica. Skin metálica. Está super bem conseguido. Pessoal. Veredicto final, tirando aqueles pequenos erros da falta de algumas medidas de pneus e dos erros de skins, nomeadamente nas lonas Schwarzmüller. É uma DLC que possivelmente vai passar ao lado de muita gente, é verdade. Devido ao enorme número de modos que existe para pneus e jantes, etc. por fora. Claro que sim, acredito que sim. Pelo preço em si,
Não é para aí, não é uma DLC cara. Não vou dizer que recomendo. Não é para já uma DLC que eu diga que seja obrigatória de ser comprável. Não é daquelas DLCs dispensáveis. Pelas razões que já referi. Claro, quem comprou, acho que sim, é bem comprado. Quem ganhou através do evento World of Trucks, claro, nada a dizer. É uma DLC que para mim precisa de algumas aperfeiçoações. Que, sou sincero, acho que merecia mais cedo ou mais tarde num upgrade, devido às razões que eu já referi antes. Por isso, o veredicto final é que é uma DLC que é. Não é de todo obrigatório. Não é daquelas coisas. Que digamos que vai ser um show de comprar. É a minha opinião, claro, as pessoas, vocês podem discordar. Claro que cada um tem direito à sua. Pessoal, da minha parte é tudo. Espero que tenham gostado do vídeo. Vou despedir-me por aqui. Até uma próxima que eu fui.